cama. Por favor, me conte mais. Quando eu colocar minhas mãos no Arjun, vou espancá-lo até a morte. O chefe me culpou pela fuga dele. Vokya. Odeio ficar parado sem fazer nada. É, e você sempre fica tudo, cara. Sempre. Como se você tivesse algo melhor pra fazer. Pelo menos estou entretido. Tem filhos!